É, pessoal, a notícia não é nada boa, mas infelizmente é verdade. É, o Supremo Tribunal decretou então que, né, declarou que o decreto do excelentíssimo senhor Molusco de nove dedos, ele não é inconstitucional. A partir de agora ele é constitucional. Então está valendo tudo o que está no decreto 11.366 de 1º de dezembro, de 1º de janeiro, perdão, de 2023. Resumindo, tudo o que custamos para conseguir, né, através dos decretos do Bolsonaro, foi derrubado. Então, agora é sim constitucional. Você terá que recadastrar a sua arma. Você que é CAC, terá que recadastrar a sua arma na PF, né? Além de ter sua arma cadastrada no Exército, você terá que tê-la também cadastrada no Sigma, né, que é o órgão responsável, na PF, né, da Polícia Federal. Enfim, é o fim do porte velado, dentre tantas outras coisas, né? Eu já tenho um vídeo aí falando sobre isso. Esse aqui é bem rapidinho, apenas para dizer isso aí. É, à meia-noite do dia 15 para o dia 16 de fevereiro, o Supremo declarou que o decreto até então comprovadamente inconstitucional, ele não é mais inconstitucional. É dureza. Faz o L. Fazer o quê, né?